Você sabia que o som da letra I em inglês não se pronuncia I, mas E? Como na palavra TikTok. A palavra take é seguida de uma consoante, vogal mais consoante. Quando isso acontece, a palavra vai ter o som de uma vogal curta, ou seja, uma palavra monossilábica seguida de uma consoante, vogal mais consoante. Como no exemplo, temos big, hate, sit. Mais dicas como essa encontramos no nosso livro Let's Practice, já disponível no formato e-book gratuitamente no site da Amazon.com durante essa semana. Let's go and let's practice!